Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu tô com mais uma receitinha aqui, gente. Hoje eu vou fazer para vocês um creme de chocolate. É um creme, viu, gente? Vocês vão precisar de 200 gramas de chocolate meio amargo, uma caixinha de creme de leite, meia xícara de leite, meia xícara de manteiga ou margarina. Aqui, gente, tem uma colherzinha de açúcar, tá bom? O que vocês vão fazer, gente? Vocês vão levar tudo pro fogo, tá? Até engrossar o chocolate. Creme de leite. O leite, e a manteiga, ou margarina, tá, gente? E o açúcar. Aí, vocês vão levar pro fogo até dar uma engrossadinha, tá bom? Aí, quando tiver grossinho, eu trago aqui e mostro pra vocês, tá bom? Pronto, gente, ó. Já engrossou, tá? Vocês deixam engrossar assim um pouquinho, tá, gente? E aí, depois que tiver engrossado, vocês vão colocar numa vasilha, ó. E vão levar pra geladeira por 2 horas, tá bom, gente? Pra ele firmar mais um pouquinho. Aí, quando der 2 horas, eu volto aqui e mostro pra vocês, tá bom? Oi, pessoal, estamos de volta, ó, gente. Ficar 2 horas, tá, na geladeira, pra ele firmar um pouquinho. Aí, aqui tem uma raspinha de chocolate, se vocês quiserem também decorar também, pode estar decorando. Agora eu vou tirar aqui, gente, pra vocês verem como é que ficou. Aí, gente, fica desse modelo, ó. Tá aí, gente, nossa receitinha de hoje. Se você gostou, dá o seu gostei, comente, compartilhe, tá bom, gente? Que é muito importante pra mim o seu gostei, tá bom? Então tá bom, fica todo mundo com Deus, até a próxima.